Clausa entra aqui com água na boca. Benhur, uma panificadora que tem tradição aqui em São Caetano há 31 anos. Já está na segunda geração, João. Trabalhando bastante. Bom, eles montaram aqui um esquema muito bom, gente. Além da panificadora, com pãezinhos fresquinhos, com bolos. Olha a pincada guloseima. Eles têm até pizzaria, lanchonete fast food. Vocês servem café da manhã todos os dias aqui também? E tem cada novidade, tem até o café aqui, café o café gelado, que é uma delícia. E também, com toda essa tradição, eles montaram uma fábrica de panetone. O panetone aqui da Benhur é um panetone gostoso, bem recheado. Qual a diferença dele? A fermentação natural, a durabilidade é maior. Durabilidade maior? Mais. Quer dizer, a fermentação natural é diferente da fermentação biológica. Isso. Dá maior durabilidade. Isso. E o preço da promoção, vamos passar o preço do panetone Benhur? De 500 gramas, tá? Vai sair por quanto? 2,80. De frutas, 2,80. Agora, com gotas de chocolate, sai por quanto? 3,50. O de 500 gramas, 3,50 de gotas de chocolate. Agora, olha só que panetone recheado. Vou até tirar um pedacinho aqui pra provar. Olha, E essa semana, promoção está tudo, na compra de 12, um é de 20. Que bom! Deixa eu mostrar mais pra cá. Cesta, gente. Eles têm vários tipos de cesta. Só um minutinho, deixa eu mostrar aqui. Essa cesta com 13 itens, você vai fazer por quanto na promoção? 15 reais. Aquela ali do meio? Isso. 15 reais na promoção. Vem o quê? Só algumas ideias dos itens. É, vem o próprio panetone, vem o champanhe, vinho. Nossa, gente, olha só aqui no fundo. Tem a lanchonete, tem a pizzaria. Lá eles servem também café da manhã. Benhur, domingo a domingo, direto das 5h30 até as 23h30, Rua Visconde de Inhaúma, 673, em São Caetano, bairro Nova Zé. Telefone, João. 743-6100. Não perca, uma delícia. Benhur.